Você entrou nesse vídeo, está com dificuldade de engravidar, quer saber mais sobre o Nutravida? Se o Nutravida vai funcionar para você, se o Nutravida é confiável, se você vai ter talvez algum efeito colateral, esse vídeo é para você, que eu vou te falar tudinho sobre o Nutravida. Então fica comigo até o final, tá? Eu vou te num vídeo breve aqui te recomendar só antes de continuar só um alerta importante, tá? Devido ao sucesso desse produto que tem ajudado milhares e milhares de mulheres, alguns sites aí estão divulgando, né? E não é o do fabricante do produto, pois o do fabricante é longamente testado até chegar no mercado para você colher os benefícios do produto. Então, preste atenção, eu estou te deixando o site oficial na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Se você está sofrendo com a dificuldade de engravidar, né? E mais do que isso, ovários policísticos, TPM, cólicas, e isso tudo também dificulta a gestação. O Nutrivida, ele funciona, vale a pena, é um produto muito confiável, tá? Ele é 100% natural, não vai te dar nenhum efeito colateral. É o único produto do mundo com o feno grego. Feno grego aí foi muito estudado sobre a fertilidade, tá? E não para por aí os benefícios do Nutravida. Se, como eu estava dizendo, não só para você que quer engravidar, mas tu vai regular os teus hormônios, né? Diminuindo assim outros problemas que tu possa ter aí. Geralmente, quando tem dificuldade, né, para engravidar, ou tu tem um ovário policístico, ou tu sofre com aquelas cólicas frequentes, alguma coisa ali já não tá muito legal. Então, o Nutrivida, ele é um bom produto, realmente, claro. Eu vou te dar aí uma dica importante: fazer o uso do produto corretamente. Faça um período de 3 a 6 meses, tá? Que você vai ver que nesse período aí você vai conseguir restabelecer a tua saúde aí de mulher, tá? E tudo vai aí se organizar. Além do feno grego, não é? Não para por aí. Esse suplemento, ele conta aí com uma variedade de vitaminas como B9, B6, B12, que você precisa, vitaminas D, zinco, inulina, coisas que por mais que você talvez seja saudável e se alimente, você não tem mais na alimentação o que o teu corpo precisa, né? Há milênios, anos atrás, aí quando o solo era, né, tinha... O que a gente precisava era outra coisa. Hoje o nosso solo não é preparado para plantar. Então você não tem suplemento. E a mulher que já tem dificuldade, né, hormonal, esse tipo de coisa, sofre muito mais com isso. Então o Nutravida é para você que quer virar esse jogo aí. Tem depoimento de milhares de mulheres aqui no site do fabricante oficial original, que eu tô te deixando na descrição desse vídeo e no primeiro comentário fixado. Até mais!